Boas-vindas ao nosso novo centro de treinamento! Aqui, nós observamos as cidades e todo mundo. Hoje, parece estar tudo em paz, mas não devemos descansar. Vamos praticar nossas habilidades de resgate. Iniciar simulação. Quando for ao resgate, cuidado com os obstáculos, pois eles podem machucar. Arraste para cima para saltar. Caramba! Incrível! Bom trabalho! Esse foi fácil. Vou enviar blocos maiores. Arraste para cima duas vezes para dar um mega salto. Isso! Você conseguiu! Agora, pegue as centelhas. Elas são a sua força vital. Se você perder as três, sofrerá dano e terá que reiniciar a missão. Hora do desafio! Vou enviar grandes blocos. Ai! Era grande demais! Passe para a forma de veículo para contorná-lo. Arraste para baixo para mudar de forma e vá para outra pista. Ótimo! Você pegou o mesmo jeito. Agora, a última forma. Primeiro, você tem que juntar alguns fragmentos de energia. Quando a barra estiver cheia, você vira um Dinobot. Incrível! Isso é mais que demais! Sua forma de Dinobot tem uma habilidade especial que impede você de se machucar nas... Bom trabalho! Agora estamos prontos para tudo! Enquanto isso... Agora que minha máquina está pronta, posso passar para a próxima fase do meu plano. Eu mergulharei o planeta em caos. Vamos começar em Griffin Rock, lar dos robôs intrometidos. Oh não! O que está acontecendo? Rescue Bot, é uma emergência! Por favor, respondam! O único lugar conectado é Griffin Rock, onde parece haver um vulcão entrando em erupção. Temos que ir lá agora mesmo. Boulder! Rescue Bot! Vamos ao resgate! Os cidadãos estão espalhados pela cidade. Temos que salvá-los! Meu radar detectou um civil próximo. Ótimo, Boulder! Ligar e energizar! Ouço um pedido de socorro! Alguém próximo em necessidade! Muito bem, Boulder! Trabalho! Salvamos tantas pessoas! Você é um herói de verdade! Que bom que a lava atingiu a cidade! Reúna uma equipe e vamos à luta! Boulder! Rescue Bot! Vamos ao resgate! Uma onda de lava gigante se aproxima! Temos que alcançar os cidadãos antes da lava! Cuidado, amigo! Ligar e energizar!
não terminou. Dr. Moreau... Uma onda de lava gigante se aproxima. Temos que alcançar os cidadãos antes da lava. Ligar e energizar! Ligar e energizar! Muito bem, Boulder! Incrível! Resgatamos todos do banho mortal de lava! Precisamos tirar todo mundo de perto do vulcão! Quem devemos chamar para essa missão? Blade! Boulder! Rescuebot! Vamos ao resgate! Os cidadãos estão espalhados pela cidade! Temos que salvá-los! Alguém próximo em necessidade! Você arranjou um novo fã, Blaze! Ouça um pedido de socorro! Meu radar detectou um civil próximo! Blades! Cuidado com as pedras de magma que caem ao resgatar os cidadãos! Confio em você, Boulder! Ligar e energizar!